Hello, nível 2, how are you? Como vai vocês? A Teacher Cassie está aqui hoje, né, para mais uma English lesson, uma aula de inglês. Let's go, vamos lá? That's cool, in this class, we will learn about sports. Que legal, na nossa aula de hoje nós iremos aprender sobre esportes. Let's go, vamos lá? So, repeat with me, então repita comigo. Então aqui nós temos uma criança nadando. E nadando em inglês, né, natação, nós falamos swimming. Repeat. Swimming. Swimming. Very good. Aqui nós temos crianças brincando de cabo de guerra. Você já ouviu falar dessa brincadeira? Então repita comigo. Tug of war. Tug of war. Very good, que significa cabo de guerra. Depois, nós temos aqui duas crianças praticando judô. E judô em inglês é quase a mesma pronúncia. Judô, judô. Só puxa o O no final. Judô. Very good. E aqui nós temos crianças brincando de futebol. E futebol em inglês nós falamos soccer. Repeat. Soccer. Soccer. Very good, nível 2. Por último, nós temos uma girl, uma menina, né? E ela está fazendo ginástica. E ginástica em inglês nós falamos gymnastics. Gymnastics. Very good. Agora, assista o vídeo explicando sobre as atividades que vocês irão fazer no English Book, no livro de inglês, ok? See you in the next class. Vejo vocês na próxima aula. Kisses. Bye bye. Agora, nível 2, vocês irão fazer os exercises da nossa English lesson, ok? Peça ajuda a um adulto para abrir na page 20, página 20, ok? Nesse exercise, você vai listen and number, ouvir e enumerar. A teacher irá dizer a você o number que você deve colocar em cada quadradinho, ok? Então, number one, número um, você vai colocar nesse quadradinho aqui que a criança está swimming, nadando. Very good. O number two, número dois, você vai colocar nesse quadradinho aqui que as crianças estão jogando futebol, soccer. Ok. O number three, nesse quadradinho onde as crianças estão praticando judô, judô, judô. Muito bem. Por último, o number 4, número 4, aqui onde a criança está praticando gymnastics, gymnastics, ginástica. Muito bem. Very good. Terminando esse exercício, você irá para o próximo exercício, ok? Que nós temos aqui. Mat. League. Você vai observar as imagens, tá vendo? Das crianças. Todas elas estão praticando algum esporte, porque nós estamos aprendendo sobre os esportes, ok? E depois você vai observar o material que elas estão usando para praticar esses esportes. Então vocês irão observar, né, as imagens e ligar no que elas estão utilizando para praticar os esportes, certinho? Por último, nós temos essa aqui. Count. Vocês irão contar quantas crianças estão aqui em cada uma dessas imagens, ok? E colocar a quantidade nos quadradinhos. Vamos fazer o número 1? Vamos lá, vamos contar com a teacher. One, two, 3, 4, 5, 6. 6, ou seja, 6 crianças. Então você vai vir e vai colocar o number 6 aqui no quadradinho. E assim você irá contar as demais crianças nas outras imagens e colocar o number no quadradinho. Certinho? Então por hoje, nível 2, essas são as atividades da nossa English lesson, ok? See you in the next class.
Vejo você na próxima aula. Bye, bye. Estou com saudade. I miss you.